Ei, velho, quem é você? Quem é você, velho? Fale logo, você tá surdo, meu irmão? Vou lhe picar-lhe a zorra aqui. Ó, vou arrancar sua orelha. Ó, você não vai falar não, né, meu irmão? Então tome, capoeira do Saci com chave de giratória, afastamento bilateral do Ninja Azul. Tá pensando que vai roubar meu lugar nessa casa, velho? Pensou errado. Deixe de ser feio, todo amalero, parecendo que tá com hepatite Z. E eu tô falando com você, velho. Não me ignore não, vô. Não me ignore não, rapaz. Capoeira mata um. Agora se prepare pro seu fim. Galinha voando nos peitos. Vai olhar pra mim não, né? Vai olhar não, né? Vou contar de 1 até 5. 1, 2 e 5. Vida desgraça. Bota o capacete que lá vai. Tome. Pede pra cagar e sai fora, pivete. Receba. Quem manda aqui sou eu, rapaz. Sai fora. Me respeite.